3. Falou aí, Valentina. Oi. Heitor, bora. Não. Oh, Eu vou voltar pro navio. Heitor, eu tô com espada aqui. Eu vou Heitor, voltar. olha o que ele dropa. Aham. O que dropa? Dropa O que foi isso? Heitor, pra qual lado é Não sei. o rio que tu tá? Tô aqui, ó, no início. Só tem que morrer pra voltar. Não sei onde tá o barco de novo. Que barulho é esse? Tá ouvindo? Tô ouvindo. Mas que barulho será que é esse? Aí eu tô Parece de navio. É. Ai, Sofia. Agora não dá, né, gente? Aí, Isabela. Tá muito apertado. Ah, tá bom. E agora eu tenho que encontrar. Um navio. Tem que encontrar. Tomara que apareça esse som estranho da agora no vídeo, né, Valentina? Pra galerinha ouvir. Que isso foi muito estranho. Corre, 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 corre. Eu tô correndo. Corre, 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 corre. Heitor, eu vou voltar pra minha casinha. Eu tô correndo. Volta, Heitor, volta. Eu tô voltando. Tô voltando. É onde que tem o espantalho, né? É, agora eu tô tentando encontrar também, que eu tô perdido um pouquinho. Mas eu acho que eu vou encontrar. Cadê o espantalho? Galera, eu esqueci de gravar e a gente perdeu muita aventura. Ai, Galera, tá anoitecendo. A Valentina não sabe onde que ela tá, né, Valentina? eu até sei, mas o problema é que vai ter mob. E se tu morrer, né, Valentina? Eu vou usar minha espada. Usa. Valentina, eu tô aqui na cabana. Ai, eu já tô vindo. Eu odeio esse